Prezado e prezada estudante, dizia outro dia aos nossos professores que neste momento de tamanha perplexidade e incerteza, de uma hora para outra estávamos diante de um desafio aparentemente intransponível. Sermos professores novamente neste momento único da nossa história. E neste reencontro com a própria missão ou vocação docente, nossos professores deram uma aula de reinvenção e superação. Este desafio também foi e é dos estudantes. Afinal, educação que transforma vidas pressupõe o protagonismo de vocês. Por isso, gratidão pelo semestre desafiador que vencemos, juntos, com êxito. Agora, iniciamos um novo semestre. Contudo, vivemos ainda um tempo de muita insegurança, incerteza e medo. E em respeito ao nosso bem maior, a nossa própria vida, a Unisul, seguindo as determinações do poder público, iniciará as aulas dos cursos presenciais do segundo semestre de modo remoto por ambientes virtuais, conforme já comunicado a vocês. É claro que queríamos muito nos encontrar aqui no campus, na sala de aula, presencialmente, e podermos nos abraçar pessoalmente. Mas o respeito à vida e à condição pessoal de cada um exigem esse cuidado neste momento. Por outro lado, queria dizer mais duas coisas. Primeiro, a experiência deste semestre será ainda melhor que a do anterior. Sim, nossos professores participaram de cursos de formação e avaliaram suas estratégias. Melhoramos os meios tecnológicos, diversificamos os ambientes e promovemos maior capacidade de interação com os estudantes. Dessa forma, o ambiente digital vai se tornando tão natural e tão rico quanto o presencial. Em segundo lugar, afirmo que estamos preparados para retornar com aulas e atividades presenciais, assim que o Estado e os municípios permitirem. Temos um plano estruturado de retorno gradual que tem um compromisso com a qualidade da educação, mas, antes de tudo, um compromisso com as nossas vidas. Nesse sentido, o protocolo elaborado para tal segue rígidos controles de espaços e circulação, diagnóstico, precaução e respeito às condições pessoais. E para concluir, talvez a palavra que mais escrevemos ou ouvimos nas últimas semanas foi saudade. É verdade. Nossas famílias, os amigos, os colegas de aula, todos queremos nos encontrar. Ainda não é tempo de fazer isso presencialmente. Mas logo, com o cuidado de todos nós e os avanços da ciência, poderemos celebrar a alegria do encontro presencial. Boas-vindas aos novos estudantes, àqueles que continuam conosco e aos que vieram de outras instituições. Um forte abraço a todos e todas.